gente acabou de chegar aqui no sítio. Faz uns 3 finais de semana que a gente não vem pra cá. E aí eu tô tentando fazer uma gambiarra aqui, ó. Mostra aí, velho. A gente colocou a lareira aqui, ó. Beleza? E como aqui é muito frio e a gente ainda não instalou a lareira. A gente ainda não instalou a lareira que vai vir aqui em cima. Né? Então tem que fazer certinho, só furar quando for vedar certinho. Então eu fiz esse buraco aqui para essa lata entrar aqui dentro. Olha lá. Aí, encaixar ela aqui. Nós vamos ligar a lareira, fechar a janela aqui, certo? Depois eu vou tampar aqui com um papelão e a gente espera que a fumaça vai subir e sair para lá. Essa é a ideia. Alright? É isso daí, galera. Mais hoje é o quê? Hoje é quarta-feira, mais um final de semana aí. Mais uma semana que a gente vai passar aqui na chácara. Então acompanha a gente aí, beleza? E o pior é que o Adilson não quis comprar a chapinha de ferro de proteger ali, ó. Não dá certo, assim, tem que ter a chapinha protetora. Porque senão... Hã? Pra você limpar, né? Pra ser mais fácil de limpar. Você dá dinheiro. Olha como ficou, gente, a engenhoca. Ideias misturadas são ideias aprovadas. Você queria pôr um balde de plástico, né, amor? Não? Ah, entendi. E aí depois estava se matando para pôr a lata ao invertido. É, tem coisa que deu certo. Tem uma coisa ali no banheiro que não tá dando muito certo, gente. Chegamos aqui, o banheiro tá entupido. Não tá descendo. Vamos ter que ver o que é isso. Olha lá. Saindo pra onde? Ah, deu certo! É isso aí. Ah, já dá pra ficar assim, né? Não precisa nem colocar lá. Esse é o Wesley, pessoal. É, gente. É a minha lareira! Mais um sonho realizado. Fogo de verdade. Olha o barulhinho. Aí, ó. Frio ninguém vai passar tanto. Agora o segundo teste é ver se ela esquenta. Essa sala toda, porque é bem grande a sala. Mas eu passei a metragem para a pessoa que me vendeu e ele falou que era esse o tamanho para essa metragem. Porque se fosse uma muito grande, aquece demais o ambiente e daí fica muito quente. Quer ver? Só que ela tá com leite aqui, ó, soltando. Tem que tirar essa casca. Não, ela tá preparando isso. Mas tem que tirar. Não precisa.
Fala galera, beleza? A gente teve uma ideia aqui, ó. Tô tirando as taubinhas aqui, tirando esses filetinhos aqui, ó, as bolachas da madeira. A gente teve uma ideia que é o seguinte: a gente vai pendurar um lustre e o lustre precisa de um espelho. A gente vai pendurar esse lustre aqui, ó. Então vai ser em cima da cozinha lá, vai vir o fio. A gente vai tirar isso aqui, vai vir o fio e a gente vai prender isso daqui lá em cima, descendo com o fio aqui. Porque a gente não tem um acabamento, né? Então ficou só um furo no gesso lá, ó. Mostra lá, Wesley. Olha lá. A gente não tem aquele acabamento ali. A gente vai colocar essa bolachinha lá, pendurando, fazendo acabamento. Então daí eu tô cortando, já cortei duas, acho que a gente vai utilizar essas duas. E essa aqui vai ficar aí pro Wesley. Então bem legal que é só fazer o corte certinho aqui. Olha aí, tô vendendo R$5 cada uma bolachinha. Olha como fica bonito. R$5 é muito pouco? R$10 então. Quanto? 30? Ô, louco. Então, é tábua de queijos. Nossa, é mesmo? Tábua de queijo. Minha esposa falou que viu para comprar um desse aqui R$30. Ô Wesley, acho que eu vou cortar vários aqui, deixar você na beira da estrada, vendendo isso aqui. Racha 50-50. Aí agora, galera, a gente vai fazer o quê? A gente vai terminar aqui, ó. Pintar aqui. A cozinha, se Deus quiser, a gente termina quase que hoje. Vai faltar algumas coisinhas, né? Mas tem que terminar, meu Deus. Beijo do gordo. Pessoal, ó, mostrar pra vocês aqui, ó. Nossa, gambiarra. Aí, ó. Enquanto tá saindo fumaça, tá saindo um pouquinho de fumaça, ó. A bichona lá, ó. Aqui já tá frio. Isso aqui, ó, essa parte aqui de cima, ela esquenta muito, né? Então por isso que ela esquenta todo o ambiente, porque ela é toda de ferro e ela esquenta tudo. Inclusive essa lata que tá aqui, que no caso vai ser os rufos até lá em cima, esses rufos esquentam muito. Então o que acontece? Acaba esquentando toda a casa. Então você coloca a mão aqui, tá muito quente. O pessoal colocou essas madeiras aí, né, que a gente fez hoje. Eles estão tentando secar elas, né? Não sei se vai funcionar, mas é uma delícia, cara. É muito aconchegante, assim, é muito relaxante. A gente tá tomando café. Tá, a cozinha nada ainda, ó. Estamos a caminho. O Joca comeu tudo? Nossa, vocês bem aí. Vocês bem aí. Ele deixou o Joca comer. Passa uma linguiça. Quer queijo, Wesley? Passa uma linguiça aí, então.
Por favor. Puro óleo. Obrigado. Barbecue. Tá filmando? Tá. Pimentinha. E mais? Uhum. Não. Fica uma delícia. Cadê o alface que você pegou? No sacola, tá lavadinho. O alface, deixa eu dar isso. Não é? Também cuidado, não. Da feira lá de sal. Tava na geladeira e queimou. Fica bom, essa mostarda é uma delícia disso. E o suco? Vai beber café? Não. Olha, pessoal.